banner vermelho para o veterano Joil de Oliveira. Como é bom ver essa velha guarda voltando a atuar. Vamos mais uma vez ao centro do ringue com o locutor Mailton Santos. Minto, Carlão, minto. Vamos à nossa cartela. Tá aí o Haroldo Cabelinho, os números dos dois atletas, 34 anos. E também os números do Joil de Oliveira, 1,73m, 73 quilos. Como é bom ver essa velha guarda voltando. Temos a expectativa da volta do Carlão Barreto ou não? Não, Carlão não dá mais não. Carlão faz muita coisa, já passou o tempo. Valeu, obrigado pela lembrança. Tá certo. Mas eu vou ficar fora dessa. O árbitro central é o professor Cacau. É um árbitro tarimbado, árbitro oficial do Chotô. Luta prevista para 3 rounds de 5 minutos. São as emoções e a adrenalina do Chotô Brasil, número 25, Chotô Bop. Com imagens do QG do Bop da Polícia Militar do Rio de Janeiro. Bairro das Laranjeiras, quartel General dos Caveiras, casa cheia. Inclusive contando aqui com representantes da Polícia Federal, representantes do Exército Americano, soldados americanos aqui assistindo ao Chotô Brasil, grandes nomes do MMA, da história do MMA, também presentes aqui hoje no QG do Pop do Rio de Janeiro. Aí, golpe de encontro da gente, vem partindo para cima do Joil de Oliveira. Campeão, muito desequilibrado ali pela joelhada do Joil, caiu por baixo a gente, bom. Ele desequilibrou ali, foi muito assim ao corte, o Joil tá vindo de encontro, acabou desequilibrando, ficando por baixo. Parou do Boom. Agora o jeito por cima ali, vai tentar trabalhar o ground and pound, por cima por mil, boom. Ali vai tentando puxar a perna esquerda, o agente boom. De repente ali vai tentar travar os braços do Joil de Oliveira, ajustar mais um pouco a guarda fechada. Fazendo o braço esquerdo dele por dentro da perna esquerda, agora sim abriu, fechou a guarda rapidamente. Vem travando o Joil para evitar o ground and pound. Exato. O Haroldo Cabelinho trava ali o Joil não consegue trabalhar. Tentou fazer a postura, não conseguiu. Agora sim, trava a perna esquerda do Joil. O Cabelinho vai ficar sem espaço para raspar ali, né, cara? Não tem espaço para raspar. Não é a melhor posição que ele possa poder fazer esse momento. O Joil tem um excelente nível de choque também, puxa pela direita livre. O líder fã do mestre de tarde, hoje tem essa academia, já um time, o trabalho faz, junto com o Marcelo Aguiar. E aí, quando você vai fazer a luta, não estava se movimentando, não estava com ação. Para reiniciar o combate no centro do ringue, o ringue do Chotô Brasil. Agora tenta o golpe rodado ali, o Joil passando vazio, mas a esquiva não era certa, o agente Bruno. Haroldo Cabelinho, representando a equipe Nova União, representando a Polícia Federal. E não esqueça, sábado a partir das 6 da tarde, a transmissão do UFC Rio aqui no canal Combate, o canal oficial do UFC Rio. A transmissão completa, na íntegra, a partir das 6 da tarde, próximo sábado, dia 27 de agosto. Reúna sua galera, façam suas apostas, toda a diversão e toda a sua torcida para os atletas brasileiros do UFC Rio. E o canal Combate levando até você na íntegra o UFC Rio, com a transmissão do card preliminar, as lutas do card principal. A partir das 6 da tarde. Reportagens da Viviane Ribeiro, da Renata Imoré. A narração Lucas Pereira e nos comentários a volta do Joinha, Jorge Guimarães, do nosso querido Joinha e o Luciano Andrade, enciclopédia do MMA. Agora cai por baixo ali o Joil, guarda fechada, vem tentando travar a nuca. Haroldo Cabelinho, ele consegue ficar de pé. Trabalhou alguns golpes retos ali para cima do Joil. Agora vai tentando mais uma vez fazer postura para trabalhar o ground and pound. Exato, agora o Joil está por baixo ali, recebendo alguns golpes. Olha o pinto no meio. Joil tem que ter ele travar, ele deixa que o Joil se expor. Cabelinho tentando se posicionar ali para golpear, machucado. É punir o Joil. O Joil tenta dar golpes tímidos por baixo ali para intimidar, não deixar o Cabelinho à vontade. O do Cabelinho, o agente bom, que tem curso do bote, portanto a vibração dos soldados